Olá a todos, sejam bem-vindos aqui ao canal. No vídeo de hoje vou-vos estar a dar a minha opinião, depois de quase 2 meses a utilizar, os produtos da Kerastase. Bem, então antes de passarmos para o vídeo, quero só pedir para não se esquecerem de subscrever o canal no botãozinho vermelho, ativarem notificações clicando no sininho, deixarem também um like no vídeo se tiverem gostado e vou também deixar lá em baixo todas as minhas redes sociais para que vocês me possam também seguir por lá, ok? E como já viram pela introdução, hoje vou estar então a dar a minha opinião sobre a gama da Kerastase. Eu já fiz um vídeo sobre esta gama, ou seja, quando eu experimentei, o que é que eu achei de primeira impressão. Se estiverem interessados em ver esse vídeo, eu vou também deixar aqui em cima para vocês poderem ver. Antes de começar a falar de cada produto individualmente, eu quero vos falar num global. Eu estou a gostar bastante da gama. Acho que o cheirinho dela é maravilhoso, como eu vos disse também no outro vídeo. Acho que o cheirinho é super agradável. Tenho sentido uma diferença muito grande no meu cabelo mesmo. Sinto que ele está muito mais saudável, que está muito mais bonito, muito mais brilhante. E tenho-me percebido ao longo do tempo que ele está... até está esvoaça e essas coisas todas. Acho que está mesmo bonito. Tenho gostado mesmo muito destes últimos tempos no meu cabelo. Eu quero vos deixar aqui em cima duas fotos. Aqui assim, em cima, duas fotos em que eu vou estar a comparar o cabelo que me caía antes de eu começar o tratamento e depois, ou seja, agora, foi hoje que eu tirei a foto, quando lavei o cabelo, hoje quarta-feira, vocês vão estar a ver este vídeo na sexta, portanto eu queria que vocês vissem também a diferença de queda e assim, e eu sinceramente, eu sinto que a minha queda de cabelo tem reduzido. Não digo que tenha sido assim uma coisa, já não cai, porque cai, continua a cair, mas eu acho que isso é normal, principalmente agora, nesta altura do ano, eu sempre sinto que nesta altura que me cai mais cabelo, mas eu também não tenho feito só estes produtos, eu tenho também feito as gomas da Ivy Bears, que comprei no site da loja do shampoo, como também comprei os outros produtos da Kerastase, foi tudo que comprei lá. E também tenho gostado muito das gomas, eu já falei sobre elas também no meu Instagram, acho que elas também são fantásticas, mas eu não quero estar a entrar muito também pela parte das gomas, porque este vídeo é mesmo da Kerastase, mas se quiserem passem lá pelo meu Instagram, eu vou deixar nos destaques então sobre as gomas da Ivy Bears. Como vos estava a dizer, eu sinto também que tenho reduzido a queda, há pouco tempo também, talvez há um mês, se calhar não tanto, talvez 3 semanas, eu cortei o meu cabelo, portanto sinto que ele também está bem mais saudável, por isso, né, eu já não o cortava para aí há 5 meses, o que é muito para mim, 5, quase 6, portanto quase meio ano que eu já não cortava. Como sabem, ou se não sabem, pronto, eu digo-vos, eu também tenho o curso de cabeleireiro para além do curso de maquilhagem e uma realidade é que é muito importante a gente manter uma rotina de corte do cabelo, porque a verdade é que por mais que vocês deixem crescer o cabelo porque querem que ele cresça e que fique comprido e tal, se o cabelo estiver super espigado, o que vai acontecer é que os cabelos vão começar a abrir e vão começar a partir, ou seja, vocês acham que estão a deixá-lo crescer e ele não vai crescer porque ele vai partindo e isso não faz com que o vosso cabelo se cresça. Vale mais quando vocês virem que está estragado, irem e cortarem nem que seja um dedinho ou dois e tirar aquelas pontas espigadas e ele vai crescer mais saudável e tudo, do que estarem a deixá-lo crescer e não o cortarem porque acham que assim é que ele vai crescer. Não vai, ok? Acreditem no que eu vos digo, porque realmente eu desde que faço isso eu noto bastante diferença no crescimento do cabelo. Desde que comecei a tirar o curso e comecei a entender um bocadinho mais como é que funcionam as coisas. O melhor tempo para o meu cabelo de corte é de 4 em 4 meses, porque eu sinto que a partir daí ele já está a estragar. Ou seja, eu estive quase 6 sem o cortar, portanto é muito tempo, foi mais de 2 meses do que é habitual e realmente já estava a sentir que ele estava a precisar. Mas passando agora para os produtos, vou começar primeiro a falar do shampoo. Vocês acho que conseguem ver por aí, eu quase que não usei nada, portanto o shampoo vai por aqui e já estou a usar há quase praticamente 2 meses, eu disse que vinha cá depois de 6 semanas, mas já passaram quase
mais duas faz na sexta-feira, ou seja, quando vocês estão a ver este vídeo faz mais duas semanas, portanto 8 semanas, ou seja, 2 meses, e eu só usei este bocadinho aqui, como vocês conseguem ver, ele é super, faz muita espuma, sem precisar de colocar muito, eu ponho só uma nozinha na minha mão, como eu vos mostrei no outro vídeo, e dá para limpar o cabelo. Faço sempre isso 2 vezes, porque eu gosto de sentir que fico o couro cabeludo bem lavado, por também ter o couro cabeludo um bocadinho oleoso, então eu faço sempre a lavagem 2 vezes, mas meto só uma nozinha na mão, e o que eu faço é, retiro um bocadinho e faço assim, e vou fazendo por todo o lado, indo buscando, porque se vocês estarem a fazer isto, não é? Metem o shampoo e fazerem isto e depois isto, o que é que vai acontecer? Vai acontecer que o shampoo só vai ficar aqui, ou seja, nesta zona e nesta aqui atrás, ele já não vai apanhar. Portanto, o que eu vos aconselho é fazerem também assim, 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 depois de passarem todo, vão lá buscar mais e metem aqui atrás e também aqui em baixo, ok? É a forma que eu acho que é melhor para vocês também não estarem a desperdiçar shampoo, porque senão o que é que vocês vão fazer? Vão meter uma nozinha, vão fazer isto e assim, afinal não deu, tem que ir buscar mais e depois enchem a cabeça de shampoo sem necessidade nenhuma e estão a gastar produto. Mas falando do shampoo em si, eu estou a gostar bastante, ele limpa muito bem o couro cabeludo, tem um cheirinho maravilhoso, deixou o cabelo com um cheirinho muito, muito... E eu tenho adorado. Lá está, o cheirinho da gama é divinal. Eu quando acabo de tomar banho fica assim um cheirinho pela casa. Mas o mais importante é o shampoo fazer o que ele supostamente tem que fazer, não é? Ou seja, lavar-nos bem o couro cabeludo, limpar-nos bem o cabelo, para depois os produtos que neste caso irão-se seguir nas raízes, o que eu costumo utilizar depois, que é também o da gama, que é o serumzinho, que supostamente é o que ajuda, eles os dois combinados ajudam a parar a queda, mas este principalmente, o shampoo, é como se fosse, ele está a limpar bem o cabelo para depois, o cabelo neste caso o couro cabeludo, para depois receber então aqui o nosso serum, e é o serum que vai fazer o trabalho mais do que até o shampoo. Passando então agora ao serum, que, e depois passo aos outros, com os outros produtos que têm a ver mais com o cabelo em si e não tanto com o couro cabeludo, eu também tenho gostado bastante do serum. Ele vai por aqui, conseguem ver, mas esta já é a segunda embalagem. Eu utilizei, ou na outra, eu utilizei muito nas primeiras vezes e depois já não me deu para eu acabar, ou então realmente tenho que usar sempre duas. E o que vou fazer é, eu vou acabar com o produto e depois não irei comprar mais nenhuma. Acho que deu bem para fazer o teste e ela fez o trabalho dela e eu gostei bastante, mas agora acho que esta gama é principalmente para estas alturas de queda e neste momento eu estou bem, já está tudo a melhorar com... também com as gomas, como já vos falei, e o corte e não sei o quê, e acho que realmente isto ajuda bastante. Eu tenho colocado todos os dias, coloco uma vez, às vezes não coloco, sou sincera, às vezes esqueço-me, tipo, vou dormir e depois já estou na cama e penso assim, não colocaste o sérum, mas depois também não apetece levantar da cama, então não me levanto e olha, pronto, passa. Mas eu acho que o sérum tem feito bastante efeito, mesmo eu não colocando exatamente todos os dias como devia, mas o importante é que o sérum funcione e ele, com o shampoo e também com as gomas, eu acho que ele funcionou mesmo muito bem. Não vos posso dizer exatamente se foi tipo das gomas ou deste produto, eu acho que foi uma junção de ambos e depois também a alimentação saudável e tudo mais. Mas eu aconselho bastante, acho que ele fez mesmo um trabalho e como já vos disse eu vou acabar e depois então provavelmente não irei comprar um novo porque acho que não há necessidade, eles dizem para fazer 6 semanas, eu já vou em 8, não é? Portanto acho que não há necessidade, mas numa outra altura em que volte esta fase da queda ou por exemplo na altura da primavera que também cai bastante cabelo ou então para o ano nesta altura da queda de novo, eu vou comprar. Porque realmente eu acho que ele ajudou bastante. Passando agora para o próximo produto, vou falar da máscara do cabelo. Eu acho que ela tem feito mesmo muito bom trabalho. Eu nem vos sei dizer muito bem o que é sobre ela. Estamos aqui agora a ouvir o cheirinho. Ela ainda tem bastante produto. Eu não sei se vocês conseguem ter essa percepção. Ela vai tipo por aqui, mais ou menos. Ou seja, eu só gastei este bocadinho. Eu ainda tenho bastante. Isto tem 200 ml. O que eu costumo fazer é, se viram no, também no outro vídeo, se não virem passem lá para ver para terem melhor noção, eu meto só um bocadinho na mão,
e depois espalho no cabelo, do que eu faço é tirar primeiro a umidade antes de colocar a máscara, para que o cabelo absorva o máximo de máscara possível e que fique bem hidratado. Portanto, eu tiro o shampoo, depois enxugo bem o cabelo com uma toalha e depois então coloco a máscara e deixo ficar durante 5 minutos e depois dos 5 minutos tiro com a água. De todos os produtos, eu acho que se calhar este foi o que eu senti mais efeito. Eu acho que, assim, eu senti efeito que caiu que parou-me alguma queda de cabelo, mas eu acho que no global o que eu sinto mais é mesmo o quanto o meu cabelo, ou seja, os comprimentos estão saudáveis. Eu passo-lhe a mão e sinto que ele está super suave, sendo que eu ainda tenho aqui algumas restos de madeixa e tudo mais, eu já não faço há mais de um ano nada no cabelo. Sinto que ele está muito mais saudável do que estava antes de eu começar esta gama, mesmo muito, tipo 200%, é abismal e tenho adorado e realmente não usei assim ainda tanto, ainda tenho bastante para bastante tempo. Acho que é mesmo o meu produto favorito porque senti mesmo muita, muita, muita diferença e tenho a certeza que provavelmente irei voltar a comprar, mas já pensei em comprar e experimentar outra gama da Kerastase. Se gostassem que eu fizesse isso e também trouxesse para aqui para vocês verem, posso também fazer. Passando agora então para o spray, ele é um protetor térmico, protege-nos o cabelo do secador e também de pranchas e moduladores de caracóis, tudo isso. Ele protege-nos do calor, mas também sinto que ele dá um ar ao cabelo super fluido, vejam. Ele está super leve, eu gosto mesmo, sendo muito sincera, eu nunca tinha experimentado nenhum produto da Kerastase e realmente foi uma marca que me deixou mesmo muito fascinada, porque os produtos são mesmo muito bons. E realmente, se formos a ver, no fim, se calhar vocês gastam... Ou seja, eu já estou a usar isto há 2 meses e está por aqui, certo? Isto vai-me dar para pelo menos meio ano, de certeza absoluta. E se calhar, se forem comprar um shampoo no supermercado, utilizam-no, dá para tipo 2 ou 3 semanas, ou vá que seja um mês, a gente vai dizer um mês. E no fim, quando forem fazer as contas, todos os meses comprarem um shampoo, vai dar para um frasquinho destes e este faz bem, porque este é um produto de cabeleireiro, enquanto os shampoos de supermercado são quase como só para lavar, enquanto este tem propriedades que nos ajudam a que o cabelo fique bom mesmo. Em questão do protetor térmico, era o que eu vos estava a falar, eu também só usei ainda até aqui assim, ele tem 150 ml e eu ainda só usei mesmo este bocadinho nestes meses. Eu depois também tenho o outro produto da Kerastase, o que eu costumo fazer é, depois de tomar banho, coloco este nas mãos e depois coloco, e depois se for utilizar a prancha ou o modelador de caracóis, o que eu costumo fazer é meter uma nozinha do outro, porque acho que os dois também combinam bem e que fazem depois um penteado muito bonito. Mas, por exemplo, hoje eu não fiz nada ao cabelo para além de secá-lo. A única coisa que eu fiz foi tirar a umidade. Eu tomei banho de manhã e ele está super leve, vejam. É mesmo... Eu não sei muito bem o que vos dizer porque eu sinto mesmo muita diferença e claro que neste caso do cabelo estar leve também ajuda a máscara. Realmente eu acho que este produto fez muita diferença na forma como o meu cabelo fica depois de seco, só mesmo com o secador, porque ele fica super macio, super leve. Mas agora que eu já falei dos produtos todos, o que eu vos quero dizer é que eu recomendo mesmo, mesmo muito esta gama. Não posso dizer que a Kerastase, que gosto de todos os produtos, porque eu não experimentei todos, não é? Só experimentei esta gama, mas esta eu aconselho bastante. Para quem tiver problemas de queda ou de quebra, então eu acho que ele é bom para a queda, mas ele para a quebra, tipo, fantástico. É o que eu vos digo, a diferença que eu sinto no meu meio pontas é abismal. Eu só vos quero dizer que adoro e que estou mesmo a gostar muito. Esta então é a minha opinião sobre esta gama da Kerastase, a Genesis, que eu já estou a experimentar, podemos dizer, há 8 semanas. A Kerastase Genesis, pelo menos, ganhou o meu coração, porque eu tenho a certeza que se voltar a ter assim outra queda abundante ou sentir que o meu cabelo está com muita quebra, eu vou voltar a comprar estes produtos. Portanto, aconselho-vos também, se tiverem o mesmo problema que eu, a utilizarem e a experimentarem.
E se experimentarem, ou se já tiverem experimentado, eu quero que me digam lá em baixo nos comentários e que me digam o que é que acham. Se também já experimentaram outra gama da Kerastase, que não esta, que não a Genesis, digam-me também lá abaixo e digam-me o que é que acharam também sobre elas. Se tiverem alguma pergunta que eu não tenha esclarecido aqui no vídeo, deixem lá em baixo também nos comentários, ok? Que eu vou-vos responder, tudo o que eu vos puder ajudar eu vou ajudar, portanto deixem lá o vosso comentário também. E agora sim, vou-me despedir de vocês. Muito obrigada por terem estado aqui até ao fim e por terem visto o vídeo todo. Um beijinho e até ao próximo vídeo. Tchau!